Firula memes. O Brasil que queremos só depende de nós. Era se tem o estado do Rio de Janeiro e tem a cidade do Rio de Janeiro? Ele, é você? Como é que é? É o estado do Rio de Janeiro e também tem a isso, a cidade. A cidade. O estado, a cidade é dentro do estado? A cidade é no estado. É no centro do Rio? A cidade do Rio de Janeiro é o centro do Rio? Tudo aquilo lá, a cidade do Rio de Janeiro. Centro é um bairro. Niterói é um bairro. Eu a garanto pra você. Tô passada, chocada. Meu Deus. Ah, então, Nilópolis é um bairro do Rio de Janeiro. Já é Rio? É. Nilópolis é Rio de Janeiro também. Não, Nilópolis é... Nilópolis é Rio de Janeiro. É Rio de Janeiro. Agora ah, eu não sei. Isso não, só sei que eu morava em Nilópolis. Olha pro livro! A-E-R-O-L-A. Que nome é? Ela. Método Paulo Freire. Brasil. Pátria educadora. Eu a garanto pra vocês. Firula memes. Tem que ver até o final. Não, não, moço, morro.